Gente, tá chovendo. Olha, não dá pra ver, mas a gente vai tomar banho de chuva. Tá molhando toda a tela do celular. Deixa eu deixar o celular parado. Eu vou deixar vocês aqui no coberto, porque senão vai molhar tudo. E pode quebrar o celular dela. As árbitras assistentes estão trabalhando certo. Tá impedindo, ela foi um pouquinho, tá impedindo. Aí a expulsão. Nós temos a Mariana Batalha, do outro lado a Renata Ruel. Tá chovendo, tá chovendo, tá chovendo. Tá chovendo. Eu sei, a gente tá brincando. Meu, sai da chuva. Vai sair daí, você vai tomar banho. Você vai nem sentar na cama. Gente, ó, esse piso aqui é antiderrapante, então ele não escorrega. Ai, não vai ficar descalço. E não tá chovendo de raio. Nossa, olha a minha maquiagem. Tava toda perfeitinha, eu ia gravar vídeo hoje. E eu também, eu vou fazer A maquiagem. gente fez maquiagem. Nossa, olha! Não, embaçou a tela. Ô, louco. Ixi, Assim. não sei. Pronto, é porque eu tava respingando água. E aí a gente vai gravar vídeo e minha maquiagem borrou toda. A minha tá borrando. Eu limpo depois. Ai, não fiz nada. Vamos ver se é ele mesmo. Eu acho que nem o treinador do lado do Léo sabe quem é. Mas vamos. Pois é o Felipe Araújo que chutou essa bola pra camisa 10. Quem nunca tomou banho de chuva? Quem já tomou banho de chuva, escreve aqui embaixo nos comentários. A galera veio pra ver o show. Aí o Ronaldinho, quero. Passou o Falcão. Falcão joga a bola por dentro. Olha só que ataque. Falcão, Denilson, Falcão. Meteu a bola pra fora. E o árbitro, evidentemente que é todo show. Você vai mais uma vez ali com a bola do Denilson pro Falcão. Agora a gente vai se divertir aqui. Gente, a gente ainda tá seco, olha. Só no cabelo também molhadinho. De novo, vídeo cacetada. Isso é um vídeo extra. As Nicolas jogando sério. Bora aí. Joga no pezinho. Se fosse um festival de fim de ano, futebol, a gente fala festival esportivo, ele tava... E aí, tipo, fala, chuva, olhou pra Você mim. na experiência de tomar banho de chuva, né? Muito legal. E tipo, eu vou dormir aqui 4 dias mesmo. Então vai ter show de like. Show de like porque vai ter 70 chuva de mil vídeo. likes, tá? Fabiano bateu o gol em cima do Militão. Assunção tira. Sobra do Fabiano, Falcão ajeitou uma bicicleta, que a galera quer ver. Falcão girou. Assunção tira. Vampeta e Falcão. Melhor pro Falcão. Joga a bola no Denilson. Tá bom, menino, vamos parar? Vamos parar? Fácil. Porque, né, senão não vai ter que tomar banho. Um abraço, se inscreve e deixa o like. Se vocês querem mais vídeos extras aqui malucos no canal. Tchau. Beijo, tchau.